Bom, diretamente da EM Rio, Draft 5 agora com o Jaime Pádua. Muito obrigado por nos atender. Eu queria saber de ti como é que está esse sentimento de retorno para a EM Rio. Talvez o grande evento, o grande resultado da Fúria tenha sido justamente aquele Major aqui em 2022. Eu queria saber, tu como CEO da equipe, como é que está te sentindo de volta por aqui. Seja bem-vindo à Draft 5. Obrigado. Para a gente é sempre um prazer estar aqui no Rio de Janeiro. É sempre aquele sentimento diferente. Hoje eu tive a oportunidade de assistir o jogo contra a FaZe, mesmo com a arena vazia, né? Porque a gente está na fase de estúdio ainda. Você olha para a arquibancada, você consegue relembrar aquele sentimento que foi jogar o Major aqui no Rio de Janeiro, com a torcida brasileira. Então, para a gente é um sentimento muito especial, não só como organização, mas a gente sente isso nos jogadores também, o quanto eles querem e estão se dedicando para conseguir um resultado legal aqui também. Bom, a Fúria passou por uma mudança aí na janela de transferência do meio da temporada e desde então disputou alguns campeonatos. Então, já dá para ter um balanço assim, uma avaliação do semestre até então? Ainda não, acho que a conclusão do semestre para a gente vai ser no final do ano, né, depois do Major da China. Por enquanto a gente está num período de adaptação, a gente está feliz com a chegada do Schools, é um jogador extremamente talentoso, um ótimo ser humano, uma pessoa do bem, profissional, dedicado. A gente acredita que hoje a gente tem um grupo mais uniforme, mais qualificado, só que a gente sabe também que a gente está enfrentando um ecossistema muito complicado assim, de nível de jogo. Né? A gente tem algumas organizações que estão com um nível muito alto, igual a Vitality, a própria G2, a própria Navi, que está arrebentando. Então, acho que essas três organizações estão num nível acima das outras em termos de competição. A própria Mouse também está jogando muito bem, que a gente vai enfrentar agora. Mas a gente está num cenário legal. A gente está sentindo que a gente está tendo melhorias e que a gente tem um grupo sólido aí para trabalhar até o final do ano. A gente sabe, claro, que agora muito desse papel de cuidar da parte técnica, principalmente de avaliação de jogadores, comissão técnica fica muito mais com o Guerri agora. Mas queria saber de ti, assim, como planejamento, como, de uma certa forma, estratégia da Fúria. O que vocês imaginam, assim, de chegar no ápice, assim, dessa equipe? Isso tu chega a mensurar, chega a conversar? Eu acho que a gente não está no máximo de potencial ainda que a gente pode alcançar. Eu acho que a gente está numa crescente. Para nós brasileiros é difícil, né? Que a gente viveu alguns anos de muito sucesso no Counter-Strike ali em 2016, 2017. Mas a gente está tentando fazer um novo capítulo, né? A gente sabe que não é só difícil para nós, mas acho que está o mundo inteiro tentando conseguir grandes resultados. Infelizmente não dá para todo mundo, a gente ganhar, né? Tipo assim, sempre, porque acho que é muito disputado. Mas eu acho que a gente tem condições assim, de continuar fazendo um bom trabalho, de ser o maior representante brasileiro, de quem sabe buscar títulos cada vez maiores. Bom, em meio àquelas grandes mudanças que a Fúria passou ali por meados de abril, vocês mencionaram o plano de ter uma equipe Academy situada na Europa. Queria que tu falasse um pouquinho mais sobre isso. A gente tem uma visão de que só atletas brasileiros, a gente fica muito refém assim, da quantidade de talentos, fora a competição entre os clubes brasileiros. Né? A gente tem muitos clubes no Brasil, então a gente acaba dividindo bastante os jogadores aqui. A gente tem um cenário onde não é tão simples contratar no Brasil. Hoje em dia é mais fácil contratar fora do Brasil do que contratar no Brasil em termos de buyout, em termos de investimento. E a gente quer ter a mentalidade que nem sempre o melhor jogador que a gente precisa vai estar no Brasil. Então pode ser a gente quer estar aberto à possibilidade de contratar jogadores fora do Brasil também. Então acho que é um cenário natural, né, de internacionalização, respeitando as nossas bases brasileiras, porque querendo ou não a gente é brasileiro, a gente tem bons jogadores brasileiros aqui também. Mas também não fechar portas para nenhuma possibilidade. Bom, e até aproveitando isso, a gente sabe que a Fúria foi uma das equipes que já tentou uma internacionalização com o Júnior, né? Foi uma tentativa, né? Uma avaliação naquela época. Agora também tem muitos clubes europeus, inclusive, como tu citasse, que são destaques na Europa hoje ou no cenário mundial, que são internacionais, ou seja, não são totalmente focados numa nacionalidade. E eu te pergunto, existe essa possibilidade novamente? Tu meio que respondeu isso nessa caça de talentos, mas eu te pergunto também a respeito de, bom, se a própria adição de auxiliares, analistas, também faz parte dessa internacionalização da Fúria. Sem dúvidas, eu acho que é um processo natural, né, de se a gente quer pensar num nível internacional, a gente tem que trazer não só atletas, mas também staff internacional. Então, a chegada do Lucid e a chegada do Inner Shine são duas peças muito importantes, junto com o comando do Cid, do treinador, com o Guerri como head de esportes. A gente está cada vez mais tendo uma staff mais altamente capacitada. Isso nos prepara para ter outros debates, até avaliação de jogadores internacionais. Então, eu acho que é um processo natural.
A gente ainda tem uma barreira muito grande no Brasil, que é a questão do idioma, né? Diferente de outros países, o inglês não é algo tão comum dentro da nossa realidade, principalmente numa realidade que nem todas as famílias são de classe média alta. Então, tipo, você tem uma barreira ainda maior para chegar num nível de inglês fluente. Mas a gente acredita que com a redução dessa barreira, a gente vai de fato ter possibilidade de, quando for necessário, também olhar para o mercado internacional. É isso. Jaime, muito obrigado pela disponibilidade do tempo aí. Uma boa sorte nessa IAM Rio e quem sabe dessa vez o título venha, né? É, começamos bem, estamos ansiosos. A gente sabe que vai ser muito difícil, mas dedicação e garra nunca vai faltar.